150R. Chegamos! Chegamos com mais uma prova, se liga aí, hein? Copa Pro Honda CBR 650R na tela para você. A partir de agora você já vê a placa de 3 minutos para largada. É a abertura da temporada 2022 do Superbike Brasil. Estamos no Templo da Velocidade Interlagos. Galera, placa de 3 minutos já está erguida. As motos já estão na pista, 28 graus a temperatura ambiente. 39 graus a temperatura do asfalto, 16 km por hora é o vento aqui em Interlagos e 52% de umidade relativa do ar para você curtir com a gente mais uma prova do Superbike Brasil. Galera interagindo com a gente na internet, pessoal da arquibancada curtindo a emoção dessa primeira etapa do Superbike. E para comentar esta prova ao meu lado, ele que foi campeão paulista na Copa Pro Honda CBR 650R na temporada passada, vice-campeão brasileiro, e é sempre bom conversar com os pilotos de ponta aqui nos microfones do Superbike Brasil. Seja bem-vindo, Felipe Macan, à nossa transmissão. Opa, beleza, Lê? Muito obrigado pelo convite. Bora aí assistir os pilotos aí e torcer para todos. Beleza, vamos junto. Felipe Macan, que atualmente é piloto controle de Racing, tá com a gente nessa transmissão. Placa de 30 segundos, vamos para a volta de apresentação e aquecimento de pneus e na sequência 10 voltas pelos 4.309 metros de Interlagos. Céu azul, ó. Céuzão azul aqui em Interlagos, tá calor, tá gostoso demais. Volta de aquecimento, você já vê correndo com a moto número 1. João Vitor Carneiro, campeão da temporada passada, tentando, quem sabe, o bicampeonato. Isso nós só saberemos depois da décima etapa, lá em dezembro, aqui mesmo no Autódromo de Interlagos. São 10 etapas ao longo de todo o ano, galera acelerando. Honda CBR 650R pelos 4.309 metros, 15 curvas, sentido anti-horário. Esse é o Templo de Interlagos. Aí o grid, ó. Grid de largada, João Vitor Carneiro, 1:47.059, P1 para o número 1. Gustavo Gão estreando na categoria, moto 85 é segundo. Lucas Minato, que está retornando após a cirurgia no braço, moto numeral 22, larga em terceiro, fecha a primeira fila. Segunda fila, Marcelo Simões, o bonde. Moto 23 para o bonde, é quarto colocado. Maurício Laranjeira, moto 29, o quinto. Michael Tanga, moto 37, sexta posição para o Tanga. Vamos subir mais um pouquinho. Anderson Felipe, 76, é o sétimo. Michael Valtingoger, moto 40, o oitavo. Aires Filho, nona posição para ele com a moto 17. Alexandre Colorado, larga em décimo, moto 27. E Alex Fernandes, moto 222, largando na 11ª posição. 11 motos na Copa Pro Honda CBR 650R. Felipe, essa categoria você andou o ano passado. Disputou, inclusive, com o João Carneiro, que era o seu companheiro de equipe até então. Ele começa a temporada como grande favorito, né? Bom, sim, Ale. O João Vitor Carneiro, ano passado, teve um ano muito bom para ele. Sempre estava ali disputando com a gente. Fomos companheiros de equipe, trabalhamos muito junto, treinava junto. E, bom, ele é o favorito ao título, porque ano passado sempre tinha os quatro primeiros ali que destacava, e esse ano só está ele ali. E certeza ele vai fazer um grande ano e em busca do bicampeonato, que é o foco dele. As motos vão chegando, vão alinhar daqui a pouquinho a largada para os pilotos da Copa Pro Honda CBR 650R. São 10 voltas, pouco mais de 43 quilômetros para o final da prova. Expectativa, essa é a CBR 650R que você encontra nas concessionárias Honda de todo o Brasil. Todo mundo calçando os pneus Pirelli, pneu oficial do maior campeonato de moto velocidade das Américas. A galera da arquibancada, cadê o oizinho da galera? Acenando, ó. Tchauzinho, isso. Boa. Coraçãozinho vale também. Boa. É a galera curtindo a transmissão do Superbike Brasil.
E a galera se vê no telão, né? É um grande barato. Pô, Ale, é muito bonito ver o público no Autódromo de Interlagos. A hora que a gente para ali pra alinhar, é todo mundo vibrando, gritando. Não tem coisa bonita. Coisa gostosa, vamos lá. Passou a bandeira verde, acende, luz vermelha. Vem, vem, luz vermelha que eu tô te esperando. Acendeu, vai apagar. Vai apagar, vai apagar, vai apagar. Apagou, largou, largou, largou. Aperta a play e vai. Todo mundo na tocada. Olha como larga limpo o João, hein? João Vitor Carneiro largando na primeira posição. O Gão largava em segundo, mas o Minato vem para tomar o lugar dele, hein? Lucas Minato assumindo o segundo lugar da prova. Largada limpa, todo mundo passando limpo na primeira perna do S, também na segunda. Todo mundo acelerando pelos 4.309 metros de Interlagos. Já vão descendo a reta oposta pela primeira vez. Já vai tentando abrir vantagem João Vitor Carneiro. Uma freada forte no final da reta oposta. Primeira perna do lago para todo mundo. Aí você vê na passagem a moto numeral 27, né, do Alexandre Colorado. Alexandre Colorado, que ontem não entrou para a Super Pole. Ele que é bicampeão da categoria Master. São três categorias da prova. Categoria Pro, categoria Light e também a categoria Master. Já dá aquela alicatada. Esse capacete verde no destaque para você é o Gão, piloto de Santa Catarina, estreando na Copa Pro Honda CBR650. Eu conversava com o Gão ontem, né? O Gão já andou de 1000, já andou de 600, já andou na Super Sport 400. Ele gostou muito da moto. Ele falou que está curtindo demais andar na CBR650R. E todo mundo que eu converso fala que é gostoso andar na moto, né, o Macan? Bom, é uma moto boa. É uma moto de rua praticamente, né? Não tem nenhuma suspensão preparada, nada, sempre tudo original. É uma moto boa até um certo tempo, depois começa a ficar bastante difícil andar com ela, quando a gente chega num tempo muito rápido, mas já deu pra ver que o Gão já se adaptou bem com a moto, já vem na segunda posição. João Vitor Carneiro já colocou um ritmo forte, já desgarrou um pouco do pelotão. Eu acho que o principal do Gão e do Minato é não disputar agora, pra tentar manter o máximo possível perto do João. Mas vamos ver aí o que vai dar, e é só a primeira volta. E eu tô de olho da moto 23, ó. Aquele macacão amarelo é o bode. Olha o Marcelo Simões, o bode, vindo forte também na prova. Galera acelerando, ninguém é de ninguém, vem todo mundo misturado, todo mundo acelerando pra valer aqui no Autódromo de Interlagos. Os quatro primeiros descendo a reta oposta. Motos rigorosamente iguais pra todo mundo, inclusive no grafismo, né? Detalhes apenas diferenciando, como detalhe do número, eventualmente um patrocinador, mas todo mundo mantendo a originalidade do design da Honda na moto, né? Que é um grande barato, como o Felipe Macan diz. É uma moto que vem para a pista com pouquíssimas adaptações para aquilo que ela é na rua, né? O pneu é diferente, tudo mais, obviamente, alguns ajustes de tirar retrovisor, tirar farol, seta, aquilo que é básico, né? Para você andar no autódromo, mas a parte de motor, de suspensão, tudo rigorosamente igual, né, Macan? Sim, Ale, praticamente isso. A moto só tem carenagem, que é de fibra de fibra, né, para não estragar. Alguns ajustes na suspensão só, para não ficar tão mole, e freio, né, que é a mesma original, mas sempre troca o flexível de freio para ficar bom. E os pilotos vão buscando o melhor posicionamento na prova. É início de corrida, são 10 voltas no total, agora faltam menos de 9. Você vê o João Vitor Carneiro, piloto que começou lá na Honda Junior Cup. Correu, se não me engano, por 2 anos na Junior Cup. Ele competiu com você na Junior Cup, Macan? Não, só na 650. Você é muito mais velho que ele, né? Ele tem 17 anos e eu tenho 18. Ah, então, tá quase nada, tá? E aí você vê a batalha, Lucas Minato e Gustavo Gão. Lucas Minato, que vem de cirurgia nos dois braços, né? O ano passado, por conta de dores que ele sentia para acelerar. Conversei com ele ontem, está recuperadaço e está muito motivado para essa temporada. O piloto que corre pela equipe HJC Paulinho Superbike. Ele já vem para cima do Gão. Gustavo Gão, piloto da Kobe Motonil Motors. E aí nós temos, né, como eu disse no início da nossa transmissão, a separação de três categorias. Nós temos os pilotos de ponta, que são os pilotos da categoria Pro. Nós temos os pilotos da categoria Light, que andam no nível intermediário. E nós temos a categoria Master, que é, obviamente, como eu disse, os pilotos mais velhos. São os Masters, né? P
pessoal acima de 40 anos correndo na Master. Meu Deus, eu seria Master. Eu seria Master. Isso me preocupa, Macan. Isso me preocupa. E é tudo muito democrático. E esse é o grande barato. O motociclismo, a gente sabe que é um esporte caro, mas ele é democrático. Porque nós temos as crianças de 8 anos correndo na Junior Cup e nós temos os pilotos experientes também na pista. Esse é um grande barato. João Vitor Carneiro faz a melhor volta da corrida, 1:48.881. E aí, Macan, é mais fácil correr ou é mais fácil comentar? Bom, Ale, posso falar para você que é mais fácil correr. É muito bom estar na pista, ainda mais com o Carneiro, que a gente fez um ano passado muito disputado, tinha o Gui Brito e o Felipinho, foi um ano muito produtivo para todos. Era toda a corrida, ninguém sabia quem ia ganhar, sempre disputado na linha de chegada. E bom, João Carneiro vem fazendo o que já fez ano passado, colocou um ritmo bom e já abriu praticamente quase 3 segundos do segundo colocado. Crava de novo a melhor volta da prova, 1:48.469. João Vitor Carneiro é primeiro, Lucas Minato 1:49.7 é segundo, fez a melhor volta dele na corrida. Gustavo Gão 1:50.4 é o terceiro. Marcelo Simões, o bode, quarto colocado. Marcelo Alexandre Colorado vem pela quinta posição. Eu ia falar Marcelo Colorado, um forte abraço para o Marcelo Laranjeira, que também é colorado e vai ser sempre colorado. Tenho certeza que ele está assistindo a nossa transmissão e eu estou de olho aqui. Daqui a pouco aparece uma mensagenzinha dele aqui no chat, né? Opa, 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 Gão, hein? Problemas com Gustavo Gão. Uma pena, vinha pela terceira posição, vinha na batalha o Gão, hein? Sim, é uma pena o Gão, que está estreando na categoria, já estava ali disputando o top 3 da categoria, mas vamos ver o que acontece aí, vamos ver se ele consegue voltar para a pista aí e tentar recuperar algumas posições. E o Lucas Minato também, eu estava acompanhando os treinos da 650, ele vem bem no final de semana, evoluindo, liderou vários treinos enquanto o João estava acertando ainda um pouco da moto, mas João Vitor Carneiro vem mostrando que está bem forte aí, vem fazendo de novo o melhor setor da pista e está forte. Probleminhas ali com o Gão, ele já automaticamente já ergueu o braço, já mandou o braço para cima, saiu da pista para não atrapalhar ninguém, mas está voltando para a corrida. Vamos ver se em condições, né? Mas está de volta na prova o Gão. Nesse momento, João Carneiro é primeiro, tem 4 segundos de vantagem para Lucas Minato, que é o segundo colocado. Marcelo Simões, o bode, vai assumir a terceira posição. Melhor posição do Marcelo Simões, o bode, andando na categoria Copa Pro Honda CBR 650R. Vem forte, ele que também tá de equipe nova, né? O bode, ele vem pela W2V Motorsport, equipe nova dentro do Superbike Brasil. E outra coisa que eu falava, bem interessante, Macan, é impressionante como as equipes dentro do Superbike Brasil trabalharam forte nesse período entre 2021 e 2022. Temos novas equipes, a estrutura de boxe das equipes se reformulando, crescendo, aumentando, e isso, para a galera que está aqui em Interlagos hoje, é uma grande curtição, um grande barato. Realmente, isso cria um cenário e uma evolução do esporte que a gente tem certeza que tudo isso vem cada vez mais forte, né? A gente tem uma padronização dentro das estruturas de boxe, inclusive da Junior Cup, né? Junior Cup é a galerinha ali, vamos te falar. Tem espaço para os meninos, para as meninas, as motos, mesinha para todo mundo. É coisa de outro nível. Sim, Ale, bem, parecendo já igual aos campeonatos internacionais, a Junior Cup, sem comentários, né, um box é um dos mais bonitos do Superbike, os pilotos têm lugar de capacete, eles estão sentindo bem à vontade, e é bonito de ver as equipes evoluindo, cada equipe está cada vez mais forte, e isso deixa o Brasil cada vez mais forte na moto velocidade, que é o principal. Um dia de muito sol, de muito calor aqui em Interlagos. A gente vê que a melhor volta da corrida é 1:48.469, a volta do João Carneiro. E quando a gente fala de volta, Macan, você é o recordista aqui de Interlagos nessa categoria, né? Você lembra o seu tempo ou não? Sim, Ale, a gente virou acho que na quarta ou quinta etapa, foi 1:44.200 e alguma coisa. Não lembro direito como foi o recorde, mas eu lembro que foi 44.2. E aí alguém vai falar assim, nossa, então o João tá virando 4 segundos mais lento, isso é ruim. É lógico, o Autódromo de Interlagos, ele tem as suas peculiaridades. A gente tem tido um final de semana de muito calor, de pista muito quente. Isso a gente sabe que pro trabalho dos pneus, de calibragem dos pneus, altera bastante. E um outro fator importante, Interlagos tem muitas atividades acontecendo ao longo de todo o ano. Então a pista nunca tá igual de uma etapa para outra, né?
Sim, ali é. E também choveu muito, né, antes da primeira etapa do Superbike. A pista deu uma piorada, parece, nos tempos, mas. Bom, é, os pilotos já estão cada vez se encaixando mais na pista, as categorias estão cada vez chegando mais perto do recorde. E acredito que o João, no decorrer da temporada, vai chegar mais perto sim do recorde, ou talvez possa batê-lo. Superação, esse é João Vitor Carneiro. Ele, que repito, no final do ano pode se tornar o primeiro bicampeão da Copa Pro Honda CBR650R, que vem pelo seu terceiro ano dentro do Superbike Brasil. Primeiro campeão, Guilherme Brito. Segundo campeão, João Vitor Carneiro. E aí, que batalha, hein? Aí tá dando choque pra todo quanto é lado. Já vem pressionando, me parece, pelo macacão amarelo, né? Me parece o bode. É o Colorado, Alexandre Colorado trazendo o Maurício Laranjeira. É briga de liderança da categoria Master, né? É briga de liderança da categoria Master. É o Alexandre Colorado. É o Alexandre Colorado se aproximando do bode, perdão. Ele se aproximou do bode e fez a passada para cima do bode. Então, é uma outra batalha, outros momentos. E aí eu peço desculpa para vocês, vão falar, nossa, esse narrador não sabe nada, né? Cara, as motos são todas rigorosamente iguais, da cor, então me perdoe. Para mim é todo mundo vermelho, né? Aí você viu o trabalho de braços e pernas do piloto na hora de chamar no freio, na hora de dar aquela alicatada. Mas estamos juntos, e a galera pode continuar mandando mensagem, interagindo com a gente ao longo da transmissão. Galera de Cuiabá, Jacuí, Santa Isabel do Pará, no Pará, é o Brasil inteiro, galera do exterior também, interagindo, mandando mensagem. E aí, ó, você vê, olha o bode, bota o 23, trazendo o Aires Filho, hein? Olha o Aires Filho, o Alexandre Colorado, que tá fazendo uma grande corrida, vale a pena a gente falar do piloto da Moto 27, é bicampeão da categoria Master. Ele não participou da Superpole ontem, largou de décimo, escalou o pelotão e já vem figurando no primeiro bloco. Anda demais o Alexandre Colorado, piloto experiente, piloto já veterano, por isso corre na categoria Master e imbatível na categoria dele até hoje no Superbike Brasil. Bom, sim, ele é bastante boa a evolução dele na corrida, largou em 11º e já está ali em 4º no geral e 1º na categoria. Bom, eu não sei se ele vai pensar no campeonato, na Master, ou vai tentar atacar o bode, que é da Pro também. E, bom, ele já rodou 4 décimos mais rápido que o bode, então acho que vai ter briga até o final. Galera já vai acelerando, fazendo a primeira perna do lago, vem para a segunda. Menos de 4 voltas para terminar a Copa Pro Honda CBR 650R. Repito mais uma vez, essa é a mesma CBR 650R que você encontra nas concessionárias Honda do Brasil, e todo mundo calçando o pneu Pirelli, o pneu oficial do maior campeonato de moto velocidade das Américas, que é o Superbike Brasil. Já vindo pelo miolo do circuito, ó. Curva para a direita, curva para a esquerda, vai lá para o bico de pato. Aí o líder, João Vitor Carneiro, esse tá fazendo aquilo que eu gosto de dizer sempre. Pegou a bola, desceu para o play e quer jogar sozinho, não quer brincar com ninguém. Vem numa tocada firme, abrindo vantagem para cima do Lucas Minato, que é segundo colocado. Grande corrida, 8.8 é a vantagem do João Carneiro em relação ao Lucas Minato. E o Lucas Minato fazendo um corridaço. Praticamente ficou fora da temporada passada por conta dos problemas que ele teve no braço, né? Fez a cirurgia, está recuperado, ó, e já vem para cravar um segundo lugar. E, opa, tem piloto fora da prova. Me parece Alexandre Colorado, hein? Alexandre Colorado tá fora da prova. Vamos ver na imagem. Na aproximação para cima do bode, a traseira decidiu ultrapassar a frente. E aí fica difícil, né, Macan? Bom, essa hora vira passageiro, né? Não tem o que fazer. Foi bem na transição ali. Talvez pode ser alguma marcha que não entrou. Mas vamos torcer para que ele levante, consegue pegar a moto aí e tentar salvar uns pontos importantes para o campeonato. Deu aquela deslizada, né? Para a galera que está em casa acompanhando a prova, a família, né? Vocês viram ali ele saindo, correndo, né? Levantou bem. Segurança em primeiro lugar, todo mundo muito bem equipado, todo mundo muito bem protegido. É um detalhe legal, interessante da gente falar quando a gente vê mais uma batalha na pista. Por quê? Quando vocês chegam aqui na quinta-feira, os equipamentos são vistoriados, equipamentos de segurança, bota macacão, luva, protetor de coluna, capacete, tudo vistoriado pela organização do campeonato. Se tiver alguma coisa irregular, o macacão rasgado,
já vai ter problemas ali, não vai dar para rolar. Se o piloto te trocar de macacão, ele tem que avisar a organização. É dessa forma que funciona desde a quinta-feira, né, Macan? Sim, na quinta-feira teve vistoria de equipamento e de a motocicleta. Eles tiram foto, né, na hora da vistoria para que o piloto troque no... E aí eles têm a prova do que não era o equipamento que estava na vistoria, então isso daí é muito importante. E ali, tá tendo disputa agora da liderança da categoria Master, o Maurício Laranjeiro, o Ayrton Filho e o Michael Tanga ali. Os três estão bem juntos agora, o Alexandre Colorado caiu e eles estão disputando. E aí você vê, ó, fazendo a curva do sol, Lucas Minato, piloto da Moto 22. Ele que é segundo colocado, vindo forte, já descendo a reta oposta, tá sozinho na pista agora. Classificação da Pro, João Carneiro em primeiro, Lucas Minato segundo, Marcelo Simões, o bode, na terceira posição, quarta posição da Pro para Michael Valtingoje. Na categoria Light, Maurício Laranjeira é primeiro, Aires Filha segundo, Michael Tanga é o terceiro. Na categoria Master, Maurício Laranjeira é primeiro, Aires Filha segundo, Michael Valtingoje é o terceiro. Os três primeiros de cada categoria para você curtir com a gente a emoção da Copa Pro Honda CBR 650R. Menos de duas voltas para terminar. João vai administrando, o João vai virando um reloginho. 48.4, 48.6, 48.8, ele está administrando na casa de 48. O Lucas Minato percebeu que já abriu em relação ao bode, também já começa a virar um pouquinho mais alto. E entre os pilotos da Light e da Master, ali ninguém é de ninguém. Aí o pau está atorando, essa é a imagem que você tem na tela agora, ó. Todo mundo vindo para cima, vão se misturando, hein? Tá bonita a prova. Aí o líder, João Vitor Carneiro, 4.309 metros e nada mais. É a última volta da prova. Vamos com uma volta com o líder. Fala, Macan. Bom, Ale, posso falar pra você que também, quando ele tá sozinho na frente, ele tem que manter o foco redobrado, porque até ano passado a disputa era até o final, sempre quatro pilotos, sempre tentando defender. Ele achou o ritmo confortável na casa de 48, já virou 49, já viu que agora é só administrar e levar pra casa a vitória. Vem bonito, né? Largou na pole e abriu. E agora a melhor volta da prova é dele também. O Lucas Minato está 11 segundos atrás dele. Acredito que ele só vai administrar essa volta e comemorar a vitória com a equipe. João Vitor Carneiro, a gente vai ficar de olho no João. A gente vai ficar de olho também na briga dos pilotos da categoria Light. Lá o pau tá atorando. Aí você vai com o João Vitor Carneiro. Daqui a pouquinho a gente dá uma passadinha na batalha entre os líderes da categoria Light. Daí a gente volta pro João Carneiro. E assim a gente vai, ó, batendo bola. Vem pro miolo do circuito. Com todo o carinho do mundo vem João Vitor Carneiro, trazendo a sua CBR 650R com todo o carinho do mundo. Ele já não acelera, ele já faz carinho só no acelerador. Mais uma perna para a direita. Bico de pato pela última vez. E aí você vê, ó, promessa é dívida. Você vai junto. Moto numeral 29, Maurício Laranjeira, o líder da categoria Light, também da categoria Master, acelerando firme, mas tão misturado Michael Valtingoje, Gerais Filho, também estão por lá. E aí o João já não vai frear mais, vem para a reta final, vem para a vitória, João Vitor Carneiro, para trazer a sua CBR 650R para o lugar mais alto do pódio. Faz festa, faz festa, faz festa, João Vitor Carneiro, festa, Cajuru Racing! Vitória de João Vitor Carneiro. Bom, olha, parabéns, Carneiro. Fez uma prova linda, como sempre. E Lucas Minato agora acabou de passar na segunda posição. Parabéns também a todo o time Cajuru Race aí pelo trabalho do final de semana. E agora vem um bode para completar a terceira posição também. Ele que voltou de um acidente ano passado, né? Tinha fraturado a perna e tá cada vez melhor. Primeira posição, João Vitor Carneiro, Lucas Minato segundo, Marcelo Simões, o pódio terceiro. E aí, ninguém é de ninguém. É briga valendo a liderança da categoria Master. Vem junto, Maurício Laranjeira, Michael Valtingoje, Aires Filho e Michael Tanga. Todo mundo na mesma tocada. É reta final de prova. Vai terminar. Categoria Light. Maurício Laranjeira vem para a vitória. Vamos ver se vence a Master também. Passando, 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 passando. Maurício Laranjeira. Quarta posição do geral da prova. Vencendo na categoria Light e também na categoria Master. Você via a chegada do Michael Tanga. Outro que vem se recuperando de acidentes.
na temporada passada e vem muito forte Michel Tanga. Aí João Vitor Carneiro, para fazer a sua festa particular pelos 4.309 metros de Interlagos. Felipe Macan, mais uma vez, cara, obrigado por ter aceitado o convite, por estar com a gente aqui nessa transmissão. Felipe, que foi campeão paulista o ano passado e vice-campeão brasileiro da categoria. Valeu, Felipe. Olha, eu que agradeço pelo convite, muito obrigado. Parabéns a todos os pilotos pelo show que deram na pista, ao público aí que tá maravilhoso o evento. E é isso, vamos torcer para as próximas corridas aí e vamos ver o que dá. Parabéns aí a todos os pilotos e ao Carneiro mais uma vez pela vitória. Festa do Maurício Laranjeira, você vai com Maurício Laranjeira na tela. Valeu, Macan, obrigado. Galera, vai curtir os melhores momentos da prova da Copa Pro Honda CBR650R. E eu volto daqui a pouquinho com a festa do pódio desse aí, ó. João Vitor Carneiro, moto número 1, campeão do ano passado, começando com o pé direito aí. Os 10 primeiros na tela para você. Daqui a pouquinho eu volto lá do pódio da Copa Pro Honda CBR650R. Valeu, galera. Show! Categoria, por favor, do pódio. Daqui a pouquinho, a festa do pódio dos pilotos da Copa Pro Honda CBR650R. Pedindo aos pilotos que subam para a cerimônia de pódio com suas máscaras de proteção.
Por categoria, os cinco primeiros colocados. Categoria Pro, João Carneiro em primeiro, Lucas Minato em segundo, Marcelo Bode, o terceiro, Michael Valtingogen em quarto e Gustavo Gão na quinta posição. Na categoria Light, Maurício Laranjeira em primeiro, Aires Filho em segundo, Michael Tanga em terceiro, Anderson Felipe em quarto e Alex Fernandes na quinta posição. Categoria Master, Maurício Laranjeira em primeiro, Michael Valtingogen em segundo, Aires Filho em terceiro, Michael Tanga em quarto e Anderson Felipe na quinta posição. Peço a presença imediata dos pilotos. Peço a presença do piloto Gustavo Gão imediatamente para que nós possamos iniciar a cerimônia de pódio. Muito bem, vamos com a cerimônia de pódio, pilotos da categoria Pro, na ordem, João Carneiro em primeiro, Lucas Minato em segundo, Marcelo Simões, o bode, na terceira posição, Michael Valtingogen, o quarto, e Gustavo Gão, quinta posição, cinco primeiros da categoria Pro. João Carneiro em primeiro, Lucas Minato em segundo, Borde em terceiro, Michael Valtingogen em quarto e Gustavo Gão na quinta colocação. Erguendo seu troféu e a sua premiação, o quinto colocado, Gustavo Gão. Cheque de R$700 e o troféu. Quarto colocado, recebendo seu troféu e a sua premiação, Michael Valtingogen. Erguendo também o cheque, cheque de R$900 para Michael Valtingogen. Terceiro colocado, erguendo o troféu e premiação, Marcelo Bode. Checão de R$1.100 para o Bode. Segundo colocado, mostrando que retornou em grande estilo, Lucas Minato. Checão de R$1.500 e troféu de segundo colocado. E o vencedor da prova, em busca do bicampeonato da Copa Pro Honda CBR 650R, piloto Cajuru Racing, moto número 1, João Carneiro. Erguendo o seu troféu e o seu checão de R$2.000. João Carneiro. Premiação e troféu no alto, pilotos. Parabéns aos pilotos da categoria Pro que vão receber o carinho da arquibancada de Interlagos.
Valeu, galera. Parabéns. Vamos agora com a premiação da categoria Light. Categoria Light, os cinco primeiros. Maurício Laranjeira em primeiro. Aires Filho em segundo. Michael Tanga em terceiro. Anderson Felipe em quarto. E Alex Fernandes na quinta posição. Maurício Laranjeira, Aires Filho, Michael Tanga, Anderson Felipe e Alex Fernandes. Erguendo seu troféu, o quinto colocado da categoria Light, Alex Fernandes. Erguendo o troféu, o quarto colocado, Anderson Felipe. Erguendo seu troféu, o terceiro colocado, Michael Tanga. Troféuzão no alto para o segundo colocado, Aires Filho. E o vencedor da prova, piloto Allboy Colorado, moto numeral 29, Maurício Laranjeira. Filhão subindo no pódio, troféu no alto, pilotos. Troféu alto para a foto oficial. Festa dos pilotos da categoria Light. Vamos agora com a premiação da categoria Master. Na ordem, Maurício Laranjeira em primeiro, Michael Valtingoger em segundo, Aires Filho terceiro, Tanga em quarto e Anderson Felipe na quinta posição. Maurício Laranjeira em primeiro, Michael Valtingoger em segundo, Aires Filho terceiro, Michael Tanga em quarto e Anderson Felipe na quinta posição. Erguendo seu troféu, o quinto colocado, Anderson Felipe. Erguendo seu troféu, o quarto colocado, Michael Tanga. Erguendo seu troféu, Aires Filho. Troféu no alto para o segundo colocado, Michael Valtingoger. E o vencedor entre os pilotos da categoria Master, Maurício Laranjeira. Troféu no alto, pilotos. Parabéns, pilotos da categoria Master. Galera que está na arquibancada, daqui a pouquinho, nada mais, nada menos do que os pilotos mais rápidos do Brasil na principal categoria do motociclismo brasileiro, que é a categoria Superbike Pro. Galera, não arreda pé, porque a corrida promete ser demais. Enquanto isso, enquanto a galera se prepara na área de boxe, teremos o Volta Rápida. Matheus Bezerra está posicionado e tem convidado especial, né, Matheus? Vai daí, Matheus Bezerra. Vamos com o Volta Rápida, galera. Show! Brigadão, Ale. Pois é, temos uma convidada mais que especial nessa tarde. Boa tarde para você que está nos assistindo, acompanhando o Superbike. Só corridas muito boas. E a da convidada aqui também promete. Mas antes de tudo, na verdade, vou apresentá-la. Eu tenho uma frase aqui que eu coloquei aqui justamente para não esquecer, tá? A Gabrielle Lewis. Primeiro me diga como pronuncia o sobrenome. É Lewis? Então, minha família fala que é Lewis, mas eu não sei se em outro país fala de outro jeito. Tá bom, então vou falar Lewis. Tá ok. Estou aqui com a Gabrielle Lewis. E você conhece esse sobrenome? Não estou falando do Lewis Hamilton. Eu estou falando do Danilo Lewis, o fera do Superbike. E aí, ela é simplesmente
a prova de que a moto velocidade corre no sangue, nas veias dessa família aqui. Gabi, tira essa dúvida. Corre mesmo na veia, assim, já tá no DNA? Quando nasce, já é carimbado que vai se envolver com moto velocidade, vai ser muito bom? Nossa, sim, minha família toda. Meu pai começou no Jeep, depois veio o Danilo, que se interessou pela moto velocidade. A equipe TechFuel é praticamente os meus irmãos, minha família toda, minha mãe também. Meus dois irmãos é mecânicos ainda também na equipe. Sangue corre na veia, sim. E vamos lá, ela falou do pai dela. O pai dela é ninguém mais, ninguém menos do que o Carlão, o grande Carlão. Um abraço, a gente ainda vai falar de você aqui, viu, Carlão? Espera, porque foi muito engraçado o que a Gabi me contou aqui. Os seus irmãos, qual é o nome do seu... Tem o Júnior? Júnior. E o outro? Douglas. E o Danilo. E o Danilo, que é piloto. Uhum. O Júnior e o Douglas são mecânicos, certo? Tá ótimo. Um abraço também para o Júnior e para o Douglas. E um forte abraço também para o Danilo. O Danilo eu sempre vejo também. Sempre um prazer. Ele, inclusive, participou do Volta Rápida aqui. Acredito que em Curitiba, se não me falha a memória. Pessoal, no mês de março é o mês da mulher, tá? E... A primeira, até uma falha nossa aqui da produção do Volta Rápida Superbike, a primeira mulher a participar do Volta Rápida é a Gabi. Gabi, é uma honra você estar estreando, abrindo portas, inclusive, para outras mulheres. A gente vai tomar mais esse cuidado e falar mais com as mulheres. A gente tem muita coisa para conversar com você. E eu também queria mandar um grande beijo para a Ana Lima. Ela seria uma das convidadas do Volta Rápida. Ela, inclusive, foi a primeira mulher a vencer em uma categoria mista na moto velocidade, ou seja, venceu correndo com homens também, e ela venceu, foi campeã. Ontem ela acabou machucando o pé, então fica aí um beijo para Ana. Ana, na próxima o compromisso está aqui, tá bom? Mas vamos seguir com a Gabi. Você entrou na moto velocidade? Assim, é muito difícil essa pergunta, porque eu sei que a sua família respira, assim como eu já disse, a moto velocidade. Mas, pra você, como é que começou tudo, Gabi? Por favor. Então, meu irmão, desde quando eu nasci, ele já corria. Então, minha mãe vivia nas pistas e eu praticamente nasci na pista. Mas eu, no começo eu não me interessava muito, eu ficava brincando com as outras crianças, não tinha muita noção o que acontecia nas pistas. Aí eu comecei a crescer, comecei a ver como meu irmão andava, aí eu comecei a me interessar. Aí meus pais não gostavam muito, eu ficava tipo, ah, pai, deixa eu andar, por favor. Ele, ah, não, daqui a alguns anos. Aí até que chegou um tempo que eu chorava, ficava na corrida chorando. Aí ele falou assim, ah, tá bom, vou deixar você andar. Aí eu já tinha 12 anos, mas eu comecei, tipo, desde antes dos 10 a querer andar. Você começou com 12 anos e foi lá em 2016, né? Sim. Que aí o Carlão... Pô, Carlão, que mancada, hein? Esperou tudo isso. Deixa a menina andar, pô. E aí, em 2016, você começou na Honda Junior Cup, é isso? Sim, eu comecei na Honda Junior Cup e a primeira coisa que eu fiz foi a seletiva. Eu nem sabia andar. Aí pode falar? Pode. Ela tem uma informação muito boa. Eu ri porque eu já sei essa história. Pode falar, Gabi. Então, meu pai achou que a seletiva era só você ir lá assinar os papéis para conhecer como que é a moto, mas ele nunca pensou que eu ia entrar na pista e andar de moto. E minha mãe também não, só que eu não sabia andar e eles falaram assim, ah, vai lá andar. E no dia começou a chover muito, muito forte. E eu, tipo, desesperada, o que eu vou fazer na moto? Aí ainda foi o Léo Tamburro que me ajudou a sair com a moto, aí eu saí e só fiquei acelerando e andando na pista. Todo mundo deu 3 voltas, que é a seletiva, e eu dei só uma, porque eu fiquei o tempo todo de primeira marcha, nem troquei de marcha. Que demais, que demais. Mas, ó, isso em 2016. Aí eu quero perguntar uma coisa também. O seu irmão teve forte influência para você querer começar a andar aqui no Superbike? Sim, ele teve uma forte influência, porque eu via ele andar, via como todo mundo... vi ele como um exemplo e eu também vejo ele como exemplo sempre. Sempre o meu piloto favorito vai ser ele. E é ele pra tudo. Não, o Danilo é um cara, pra quem não conhece, tá? Eu vou explicar. Ele é muito bom piloto, mas ele é
mil vezes melhor pessoa. Se ele já é um piloto tão incrível assim, imagina ele como pessoa. Um cara humilde, não tem tempo ruim, de coração gigante e super atencioso. Danilo é fora da curva mesmo. Sim. Mas não na pista. Na pista ele é super dentro da curva, acerta todas. É verdade. Mas vamos lá, Gabi. Aí foi passando o tempo, você foi andando na Honda Junior Cup e depois da Junior Cup, você passou para a R3, é isso ou não? Teve não, uma antes. Eu fui para 500, que também era Honda, só que eu não andava muito bem nela. Foi mais aprendizado, fui evoluindo cada vez mais nela, só que eu ainda não andava muito bem. Quanto tempo você ficou na Honda Junior Cup? Na Honda Junior Cup eu fiquei 3 anos. 3 anos? Nossa, uhum. Que legal. E ela também foi fundamental na sua formação como piloto? Foi, porque foi os meus primeiros contatos com a moto, onde eu fui sentindo se era isso que eu queria mesmo ou não. Ótimo. Inclusive, eu tenho uma informação. Eu já falei isso antes, mas é sempre bom frisar. Este ano é o ano em que a Honda Junior Cup está completando 10 anos de sua existência. Uma década para a nossa querida Honda Junior Cup. E parabéns a todos os envolvidos. É a categoria que mais forma pilotos no cenário nacional. Inclusive, estamos aqui com uma pilota. Agora já pode falar pilota? Será? Eu não sei, eu vou te chamar de pilota. Posso? Não, piloto. Eles falam que certo é piloto. É piloto, né? Então é. Vou falar que estamos aqui. É que estamos com uma piloto que voa. Sabe por quê? A gente vai chegar. Depois da 500, você foi para onde? Eu fui para a R3, que foi em 2020. E você ficou até o ano passado na R3, certo? Sim. Ótimo. Uhum. No entanto, esse ano, você já tinha falado para mim ano passado que você ia mudar, que você queria ir para 400, e você estreou esse ano na 400, né? Na verdade, assim, você estreou nos treinos livres e classificatórios, você ainda não estreou numa etapa. É, ainda não. Mas na sua primeira vez na 400, eu não vou contar. Conta você o que aconteceu. Conta desde o início, o que você estava me contando ali atrás, falando que o pessoal montou e tudo mais. Pode contar tudo. Então, ainda não tinha certeza se ia para 400 ou não. Aí meu pai falou assim, você quer ir para 400? Eu falei assim, eu prefiro ir para 400, que assim eu acho que eu vou evoluir mais andando com os meninos, aprendendo com eles, que eles são muito bons. Aí o meu pai, tá bom, eu vou arranjar a 400 para você. Aí a 400 chegou na segunda-feira, de tarde. Aí eu fui e, tipo, eles, da terça-feira até quinta-feira, eles ficaram mexendo na minha moto para mudar tudo para pista, deixar o jeito melhor para mim andar. Aí a moto chegou e ficou pronta só na quinta de tarde. Aí quinta de tarde a gente veio para cá, que tem os treinos extras, que chamam. E só dava pra mim fazer um treino. Aí eles falaram, ah, vamos entrar nesse treino pra você sentir a moto, ver o que pode mudar nela pra ficar bom pra você. Aí eu peguei nesses treinos. Nesse treino eu virei 2-0, não foi tão bom. Aí... Até porque era a primeira vez da vida que você tava pegando, né? E aí nos treinos livres eu fui me soltando, fui melhorando cada vez mais. E nos treinos ontem, que foi os treinos classificatórios, eu consegui fazer P2, virar um tempo muito bom. E eu, tipo, fiquei muito orgulhosa de mim, muito feliz também. Eu não esperava isso. Merecidamente, tá? Todo mundo ficou. Surpreendeu, surpreendeu. Falei, olha a Gabi ali voando. E aí teve a Super Pole, e antes da Super Pole começou a chover. Aí todo mundo já tava saindo pra Super Pole, que deu box aberto, eles estavam trocando meu pneu, porque começou a chover bem na hora que ia começar. Aí eles trocaram meu pneu, eu saí pra pista, abri a volta, aí antes disso, o Danilo foi e falou assim, ó, vai com cuidado, que ainda tá coceirando o pneu, e o meu outro irmão falou, não, acelera que você não tem tempo, já vai acabar a Super Pole. Exato, tava pra acabar, né? Uhum. Você entrou já faltando 2 voltas, mais ou menos, pra fechar a Super Pole. Eu acho que eles tinham dado umas 2 voltas, 3, e acabou dando bandeira vermelha ainda. Sim. Eu só consegui abrir uma volta, eu fui, fiz a primeira volta e eu falei assim, nossa, será que eu tô rápido ou não? Eu passei uma pessoa, eu falei assim, ah, pelo menos em último eu não tô. Aí quando eu cheguei aqui, todo mundo muito feliz, eu falei, meu Deus, o que aconteceu? Aí eles, P1, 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 eu falei, meu Deus, não acredito. Pois é. Gabizinha na sua primeira Super Pole, na verdade a primeira Super Pole da categoria, né, no geral, não existia Super Pole para 400,
a Gabizinha na primeira Super Pole dela e na primeira Super Pole da categoria, ela simplesmente venceu a Super Pole com essa correria para trocar de pneu. Entrou faltando 2, 3 voltas ali. É, e ainda você me contou antes que quando você terminou, você não estava tão satisfeita e pensou, sim, acho que eu devo ter terminado em quinta, né? É, alguma coisa assim. Tomara que eu, pelo menos que em quinta, assim, dá para largar junto com os meninos. Porque eu fui e falei assim, ah, eu vou mais rápido nessa volta. Aí eu tava indo mais rápido, eu quase caí ainda no ar, essa moto balançou pra caramba. Olha. E aí deu bandeira vermelha bem na hora que cheguei no lago. Aí eu falei, nossa, feio, não vai dar. Não vou conseguir nem ficar em quinto, mas eu fiquei muito surpresa que eu só consegui dar uma volta. Isso é só pra quem é bom mesmo. E é o seguinte, depois de toda essa festa, todo mundo ficou orgulhoso, né? Tenho certeza. Sim. O que seu pai fez? O que o Carlão fez? Então, primeiro, eu nem tava com o meu celular, só que se ele quisesse falar comigo, ele ia ligar pra minha mãe, que tava comigo. Aí, a minha mãe só falou assim, ele tá mandando um monte de foto, um monte de grupo lá, da família, tudo. E, em vez dele falar comigo primeiro, ele foi falar pra todo mundo que eu cheguei em primeiro na pole position. Aí, depois, ele mandou um áudio me parabenizando, falando que eu andei muito. E eu agradeço muito a ele e a toda a equipe que sempre me apoiou desde o início. Eu tô com a TechFuel desde o início e não me arrependo disso. E Gabi, agora falando na parte física, eu lembro que ano passado, quando a gente conversou, você falou que estava praticando um outro esporte que estava influenciando muito também. Qual esporte é esse e por que ele melhora o seu desempenho? Eu comecei a praticar boxe com o Pop, que é um paizão para mim, é o segundo pai. E a gente também faz circuito físico, que aí tem muitos exercícios que é pra eu conseguir ter resistência pra fazer a corrida e ainda sair de boa, assim, como se eu não tivesse andado de moto. E eu agradeço muito a ele, porque sem ele eu acho que eu não aguentava uma corrida, não. Hoje a gente vai ver também a prova disso tudo, né? Uhum. Legal. Não, mas já deu resultado, que isso. P2 nos treinos classificatórios e Super Pole, você ganhar a Super Pole, isso já é óbvio que deu resultado. E aí eu tenho certeza e estou na torcida para você mostrar, obrigada, o resultado dentro muito da pista, Gabi. Mesmo. Agora, no entanto, para a gente encerrar, manda um recado para todas as mulheres, para todas as meninas, de qualquer idade, que quer vir acelerar nas pistas, mas não vem. Por algum tipo de receio, ou até para esses familiares que não deixam as, de repente, meninas tão jovens vir andar. Manda um recado aqui para eles. Nunca desista dos seus sonhos. Se você quer mesmo, vai atrás que você vai conseguir com muito esforço. Se você se esforça bastante, você vai conseguir. Não deixa ninguém te atrapalhar falando que você não consegue, que você, por você ser mulher, você não vai conseguir, porque todo mundo que tenta... Você vai ter o como conseguir e não mostra para eles que eles estão errados. É isso. Excelente. Tá aí a Gabizinha avisando para vocês. Mostrem para eles que vocês... que eles estão errados. Eu quase acabei com a frase, pelo amor de Deus. Gabi, obrigado. Boa sorte. Parabéns, viu? Mesmo. Parabéns mesmo. Eu sou seu fã. Fã da família inteira, na verdade. Pessoal, a gente fica por aqui. Vou deixar agora com o Alê. Alê, vai que é tua, abração e tchau! Mais um Volta Rápida com o Matheus Bezerra, trazendo o Gabriele Lewis, hein? Largando na pole position na categoria Super Sport 400 daqui a pouquinho, né? E pra galera que tá aqui no YouTube, não me abandonem, daqui a pouquinho a categoria principal do Superbike Brasil na tela pra você, logo depois da Super Sport 400 e...